Boa tarde, galera. Estamos aqui numa região que tem um hospital abandonado. Estamos aqui mostrando esse local aqui, que era um hospital abandonado aqui no Tamanduá. Dizem que tem assombração aqui nessa localidade. Estamos aí com os amigos aí. A gente veio de dia aí pra mostrar esse hospital abandonado. Olha só, faz anos já que tá abandonado. Esse hospital aqui tem mais de 100 anos, né? Tem mais de 100 anos, né, esse hospital? Mais de 100 anos. Olha só. Tudo caindo. Tu vê só, cara. Mas quebraram os vidros já, né? A pedra, né? Ó. As pedras aí tocaram, né? Mas faz pouco tempo, já quebraram isso aí. E plantaram milho aqui. Olha só, cara. Baita hospital abandonado, né, cara? Pode aparecer no vídeo, né? Não tem problema, né? Não dá nada. Que era isso daqui? Essa... Caixa d'água? Que tal, cara? Tá lá com meu mano, a minha mãe tá aqui. Eu cuidando com vocês lá. Tu vê só, cara, os bagulhos tudo abandonado aqui nesse hospital. Mas qual é o nome disso aqui? Tamanduá, né? De noite, não tem hora que ele quer um pedrão. Cara, mas é muito grande esse hospital, né? É grande mesmo esse hospital. Bota o olhar que é tão chato, a pedra cai. A pedra cai, um pedrão. Não, pai, isso aí eu passei por isso. O Rio Grande. Fala com o cunhado. É o Paulo, esse aí, o outro. É o Paulo. Também com o Paulo aí, tô aí com meu tio, Antônio. Teu nome? Uma caixa d'água tirada aqui. Cassiano. Estamos aqui para mostrar aqui. Olha só o que era isso aqui, fazia parte do hospital isso aqui? Uhum. É? O que era isso aqui? Depósito? Meu Deus, aqui tem um negócio aqui, uma maca, o que é isso? Como é que é? Aqui é a casa do médico. Ah, lá a casa dos médicos. Aqui é o hospital. Ali é o hospital. E é onde é que foi as outras duas. Ah. Falou, cara? Hã? Falou com ela? Não. Ali tem uma janela que arrombaram ali também. Cara, mas é muito grande esse hospital, né? É abandonado, né, cara? Tem que ter abóbora aqui. Vamos ali, dá uma olhada. Entra lá no meio, ó. Entra lá, olha. Aqui isso aqui era o consultório, né, cara? Tu vê ali é o consultório. Não, mas eu não vou entrar ali sem... Só vou vir até aqui, cara. Tudo abandonado. Tem cachorro aí? Tem um cachorro logo ali, então. Vamos achar um caco numa cobra aqui. Tá com medo de cobra, o amigo. Não, agora não, hoje não, agora não. Quando é quente aqui, Mas eu não vou entrar ali sem eles me dar permissão. tá aberto. Hã?
coisas. Antigamente, olha aqui. Dentro, né? E ó, aproveita que tava aqui. Mas e se o cara... Tem um fogão velho, ó, tem até um cachorrinho abandonado aqui. Tu vê só, cara. Aqui é onde é que eles faziam, eu acho que comida, sei lá. É, né? Um fogão antigo aí, né? Não entra sem ser convidado, viu? O que que tem aí? Tudo abandonado na mesa de cirurgia. Cara. Tem uns vidros aí. Que é isso daí? Aí isso aqui tá louco, de noite tem jogo, isso aqui fumega. Ah, isso aqui de noite o bicho pega, cara. Ali quebrou, caiu já tudo. Olha as mesas, aquelas de cadeira de cama de ferro, aquelas antigas. Até um negócio de criança aí, não, é cadeira. Cara, isso aqui de noite fumega, rapaz. Coitado dos cachorros aí, meu. Ah. Bota fogão nisso ali, ó. Sim, isso era pra esquentar as quantas panelas. Ué, nunca tinha visto um fogão daquele tipo ali. Ó, cara, aqui então tu veio. Ô meu, isso aqui de noite. Ó. Isso aqui de noite o bicho pega aqui, cara. Ó. Ó. O bicho é brabo, rapaz. Você botou. Mas, homem, eu tive que dar uns pulos. Ó. Tu é doido. Cara. Ô, tio, isso aqui. Isso aqui de noite fumega aqui, cara. Sim, voltemos por ali, é. Cara, mas o cara, eu já senti aqui a presença de... O cachorro tá bravo. Tu vê, cara, um hospital desse tamanho abandonado, cara. Mas dizem as pessoas que tem muita manifestação aqui nesse hospital. Imagina quantas pessoas não morreram aí, né? Imagina, isso é Sim, é centenário, né? Sim. Aonde? Tu achou uma peruca? Quer não dar um pobrezinho, né? Porque você não tem uma morada, né? Essa aí, ó. Nessa aqui? Essa janela aí. Aí que tu achou? Tu achou a peruca ali? É. Deus o livre. Achou a peruca lá em cima. Não tem um morto lá. Ó. Morto não tem mais. Tu viu? Tu viu o barulho já? Isso é gaio. Não, tio, não foi galho, não. Ele falou da peruca, foi naquela janela ali, ó, já deu barulho, né? Tu viu? Cara do céu, meu. Foi ali, ó. Onde é que ela achou a peruca? Foi onde é que ele achou a peruca, ó. Cara, tu viu de dia, cara. Isso é 5 horas da tarde, é 7 horas agora. Meu Deus do céu, tu viu só? Imagina isso de noite, cara. É isso aí, galera. Nós vamos encerrar esse vídeo. Agora nós vamos vir à noite aqui. Vamos pedir autorização para vir de noite, para a gente ter uma entrada aí no hospital. Se inscreva no canal e deixa o like e ativa o sininho aí. Valeu, galera.